Bom, aqui na sua festas você encontra toda a parte de presentes, ou seja, caixas personalizadas, muitos presentes, tanto para o masculino como para o feminino também. A parte de miniaturas, presentes importados, como Victoria's Secret, você encontra aqui também. E a parte de festas, você vai encontrar balões, velas exclusivas, toda a parte para fazer a sua festa e deixar ela muito bacana. Aqui ao meu lado, a proprietária aqui da sua festa, a dona Nilde Santos, que vai falar um pouquinho para você realmente a importância de estar trazendo o melhor aqui para Manaus. Não é isso, dona Nilde? Exatamente, nós estamos sempre frequentando as feiras e procurando trazer o que tem de novidade, o que tem de mais atual. Mensalmente nós estamos renovando as vitrines e as prateleiras, sempre com novidades, sempre com coisas atuais. O legal para as festas também, sempre trazendo o lance das velas, né? Sempre trazendo as melhores velas para os aniversários, né? Nós procuramos trazer os lançamentos. Todos os lançamentos nós trazemos de imediato para ser lançado aqui na sua festa. E lembrando também que a maioria dos fornecedores são importadores, ou seja, são produtos realmente de qualidade. Certo. Na feira, nas gifts, nós procuramos sempre os importadores, produtos mais modernos, coisas mais atuais, né? O lançamento realmente lá de fora nós procuramos trazer para cá. Bom, então não sai daí, continua conferindo as imagens daqui da Só Festas. Bom, a Só Festas fica aqui no Shopping Rio Madeira, aqui na João Valério, e a loja é a número 5, aqui no Vera Alves. E o telefone é o 3584-5573. Gente, todos os artigos de festas e presentes estão aqui. Então tá dada a minha dica, Só Festas, a sua festa você encontra aqui.